Bom dia, Marcião! Bom dia! E já tá renovando a... fazendo o rodízio aí, plantando as mudinhas? É isso aí! Capricha, hein, moço? De joelho no chão! Agradecendo a Deus pela oportunidade! Deixa eu te perguntar uma coisa, como é que você passou? Graças a Deus a gente tá passando bem! Passando bem? Graças a Deus as coisas assim, um dia de cada vez, Lucas! Eu tô vendo aí o jeito que você coloca a distância, uma dela é um palmo. É um palmo, certo? É um palmo de uma pra outra. A essência, Lucas, da minha vida aqui na horta, não é a distância, não é o manejo, não é nada. Mas fica muito bem arrumadinho, cara. Fica muito parecendo uma reguinha, hein? Isso. Aqui é assim, ó. Primeiramente, por que de joelho? Eu acredito que essas mudas aqui, ela vai abençoar as famílias que vai comprar da gente. Lógico. Então é o tipo assim, um agradecimento que a gente pede a Deus para abençoar que nunca venha faltar esse alimento na mesa deles, que multiplica cada vez mais. Então isso daqui seria quase que uma devoção, que eu encontrei uma maneira de dar um algo a mais. Porque se nós formos avaliar verdura, verdura é verdura em qualquer lugar. Mas qual que é seu algo a mais? O seu algo a mais, você pede só Deus que pode dar aquilo que as famílias necessitam, você entendeu? Que não venha faltar na mesa delas, assim como não falta na minha. Providência divina total. E assim a gente vai fazendo um caprichinho melhor. Ó, e outra, ó. A terra, ó. Ó. Fofa, hein? Fofinha, ó. Ó, olha, eu não trabalho com a terra dura. Então, mesmo esse daqui de uma semana atrás, ó. Ela tá bem fofinha. Ó, esse é o meu segredo. E você faz tudo na mão? Tudo. Na verdade, você tem alguma só aqui pra na... levantar o canteiro, eu tenho um motocultivador. Ah, igual um tobatinho. Ah, não é tobatinho. É uma mini tobata. Ele é de... Eu acho que eu conheço. Eu troquei o motor. Agora mesmo a gente te mostra. Eu acho que eu conheço ele. Mas então, a gente põe no aí vídeo. Ele passa, eu passo aqui nos canteiros. Só pra virar o chão, né? Só pra deixar fofo. Porque aqui, ó, se nós formos analisar aqui, ó. Pode passar por aqui. O que eu tô achando é tudo muito milimetricamente. Não, parece que isso não. É uma coisa geométrica, é quase. Justamente. Né? Isso daqui pra mim, eu poderia plantar aqui. Uhum. Ó, só que a raiz, ó, ela não vai penetrar do jeito que eu gosto. Porque aqui é o hotel das minhas verduras. Aqui eu poderia jogar normal, porque eu tirei a terra do... Aqui tá fofo, ó. Mas só que, ó, já tá duro, ó. Já não tá igual, né? Não. Então, eu... E a raiz ela pede, né? Justamente. Então, como eu não uso agrotóxico, não uso defensivo, então eu tenho que deixar a terra pra ela, ó. Bem fofinha. Bem fofinho, um hotel pra ela. Então esse daqui é o hotel 5 estrelas. O esterco peneirado, ó. Peneirado, uma massa boa. Ó, esse daqui é tudo esterco. Ó. Você falou pra mim por telefone um tal de... Acho que é o esterco de gado confinado. Confinado. Qual que é a diferença?
ancião. O gado confinado, ele vai comer mais o lambi-lambi, você entendeu? É, ele não vai estar exposto muito no pasto. Então eu acredito que se o gado ele não tem pastagem, eu não vou trazer a pastagem dele para cá. Então ele não vem braquiária? Tiririca, braquiária, essas coisas. Só que tiririca, braquiária, a gente nunca consegue combater. Por quê? Porque quanto mais você tira, e ela vai só trocando de lugar. Ah, tá. Então o meu combate aqui. Essas daqui já foram plantadas a semana passada. Uhum. Então automaticamente, hoje eu já enrolei as tripas aqui. Eu vou pegar um gandanho e vou movimentar a terra. Só para tirar a raiz do chão. Isso, e para oxigenar o solo. Você entendeu? E ela agradece. É, essa praguinha que tá vindo aí, isso, ela tem um nome? Vai ser eliminada. Essa aí tem algum nome, essa que você tá... Não, esse daqui, elas vêm... Depende. Aqui tem muito passarinho, né? Então, eles migram. Às vezes vem até com vento, né, ô Marcelo? Vem. Então, eu faço, ó, aqui a diferença, ó. Você vê notório aqui, ó. Esse manejo, eu faço periodicamente. Pra quê? Eu não lido com produção a larga escala. Isso daqui é o bem-estar para chegar na mesa do cliente com toda a dedicação, com todo manejo. Lógico, se tivesse implemento seria melhor? Seria. Mas hoje as condições para ter um implemento agrícola, ele tá muito caro e a gente não dá conta. Entendeu? Entendi. Então, ó, ela dá muita diferença. Se você pegar de lá pra cá, você já nota a diferença. Mas você tava falando, você faz todo esse processo com a mão mesmo? Não, aí... Aí você usa uma ferramenta. Só que a maioria das vezes... Deixa eu pegar aqui pra mostrar a ferramenta. Eu planto. Essa daqui já tá com 7 dias. Sete dias, hoje, eu já ia fazer esse serviço. Então, meu serviço é praticamente tudo no joelho. Como é que eu trabalho? Eu venho aqui, eu não posso jogar a terra no miolo da planta. Então, nossa, tá fofando mais ainda. Mais ainda. Aqui, olha aqui, ó, a terra, ó, de uma semana, eu acredito que a terra ficando assim, ela me dá uma potencialização melhor. Embora vai depender da planta. Da muda que você comprou? Não, a muda é 100% top. Por quê? Ela já vem vacinada, você entendeu? Então eu procuro assim, uma muda numa uma qualidade melhor, uma qualidade superior. Você entendeu? Então, aqui ó, esse daqui é o manejo que eu faço. Só que é tudo, por exemplo, o adubo poderia me fazer esse daqui? Poderia. Mas eu prefiro tudo feito à mão. Aí você tá pondo oxigênio no chão. Oxigenando a terra, condicionando a raiz para me dar uma... Pra ela poder andar mesmo, né? Isso. Aqui seria o que todo mundo queria. É um hotel 5 estrelas. Você entendeu? Você chegar nos lugares, ser bem recebido. Entendeu? Ter carinho toda semana, né? Toda semana. É, tô vendo aí o capricho. É esse daqui, ó. Aí muita gente fala, não, esse daqui é serviço de doido. É, mas não tem problema. Eu acredito que se elas gostar, ela vai me dar 100%. E uma das características que eu gosto que eu sou apaixonado na verdura, é o seguinte... A mudinha, ela tem que ser bem tratada do começo ao fim. Certo. Porque segundo os comentários que me falaram, na muda, qualquer tipo de verdura que é totalmente o oposto do ser humano, então a muda num conjunto total é assim. Vamos supor que esse é o maço de alface. Então se o maço de alface, um passarinho vir e bicar nele, essa parte aqui, enquanto ela não ter uma cicatrização de 100%, todo
o processo da muda, ela para de crescer, uhum, e ela só vai crescer depois de cicatrizado. Então, todo o sistema ela... para... Poder para o crescimento, para poder sarar aquela ferida. Toda a potencialização dela na cicatrização, cicatrizou, cresce junto. Ou cresce junto, ou a força vai tudo para a folhinha que foi danificada. Então, se ela quebrou, ela vai cicatrizar, ela para o crescimento, uhum, aí o que, que acontece? Parou o crescimento, enquanto ela não cicatrizar, a folha não cresce. Marcelo, isso é intuição sua? Não, ou isso me já, falaram, já, eu já ouviu não dizer. Sei comprovar cientificamente, uhum, porque aqui eu não tenho dados, a gente tem dados por observação, uhum, você entendeu? Então aqui ó, eu vejo muito, por quê? Porque as verduras, quando elas sofrem, elas têm alguma coisa irregular. Por exemplo, se você pegar as primeiras mudas, geralmente, que elas estão danificadas aqui, ó. Essa mudinha, ela tem a mesma idade dessa daqui. Então, essa daqui não teve nenhum dano, nem na folha. Ela está mais bonita. Ela está mais bonita. Então, o que, que acontece? Aquela lá sofreu mais do que essa daqui. E ela sofrendo, ela vai atingir o 100%. Por isso que nós temos alguns pés, os pés maiores e os pés menores. Pode ser muita coisa, viu? Pode ser água. Pode ser bicado de passarinho. Falta de água, você fala ou muita água? Falta de água, porque como meu sistema é tripa, às vezes molha mais num canto do que o outro. Olha lá, ó, aquelas partes que falhou, pode ser passarinho, pode ser falta de água. Então... quando falha assim é porque morreu a mudinha. Alguma coisa aconteceu, ou o passarinho bicou, ou quebrou a folhinha no manejo, alguma coisa, ou mesmo a queima de borda, vira cabeça, alguma coisa danificou, você entendeu? Uhum. Então eu acredito assim, desde o primeiro processo, se eu fazer um condicionamento para que ela sinta-se o 100% dela, ela vai me dar 100%, 100%. No crescimento, uhum, e é onde que o 100% vai chegar na mesa do cliente mais bonita. Uhum. Então um bom exemplo, essas daqui comercialmente, eu não, elas estão eliminadas, uhum, certo? Então elas têm que estar top de linha. Então como a chuva veio e me estragou muito, esse canteiro, outro, estão todos condenados. Isso daqui, uhum, não vai... Não pode ser vendido. Não, eu não vendo. Agora as outras pessoas vendem. Eles tiram a folha mais feinha. Isso. Porque se você pegar um maço desse aqui... O que, que ele vai fazer? Ele vai tirar esta, esta, uhum, esta, vai dar um maço perfeito, uhum, mas eu não acho justo, porque... Mas é um maço faltando, né, digamos não, assim. Não, eu não, eu, bom, é lógico, comercialmente, tudo, uhum, tem que fazer isso, porque as percas naturais, aqui, na hora que vai chegar na mesa do cliente, ele não vai ver. Certo? Uhum. Ele não vai ver. Só que tem um outro porém. Ó, isso daqui, ó, ele não vai para, na minha concepção, uhum, não vai na cabeça do cliente. Uhum. Na casa do cliente. Por quê? Isso é uma coisa minha. Você entendeu? Uhum. Eu não gosto de divisão. Eu gosto de multiplicação. Então, ah, e às vezes o tempo também que você vai levar justo, tirando agora, todas agora as veja folhas, bem, né? Eu tenho esse maço que ele já teve, ele já sofreu algum dano da natureza, uhum, que isso é normal, certo? Uhum. Via de regra, eu poderia ser taxado como louco, mas para você, para os meus clientes, para respeitar de quem confia no meu trabalho, uhum, o que, que eu faria? Esse pé já está condenado. Então, automaticamente, eu vou descartar ele para as galinhas. Eu vou pegar... O que, que eu faço? Eu vou pegar o menorzinho que sofreu menos. Uhum. Certo? Você seleciona. Esse menor que está... Ó, olha, eu não vou tirar nenhuma folhinha dele. Não precisa, né? Eu vou achar um outro... Que esteja mais que ou menos... esteja... Igual...
Então, automaticamente, já virou um pezinho melhor. Uhum. Só que tem outro detalhe com o meu trabalho. Uhum. O outro trabalho meu é outro processo. Que esse eu faço por minha conta, aleatoriamente. Uhum. Certo? Essa caixa d'água aqui... Essa caixa d'água aqui, ela tá com água sanitária. Uhum. Por quê? Água sanitária, ela esteriliza as folhas, eu acredito que ajuda a combater alguma praguinha, lógico, cientificamente, eles já falaram isso. Uhum. Então eu tenho essa caixa d'água e ela está condicionada com sal. Sal também? Sal. Por quê? Se ela tiver alguma lesminha, alguma coisa, automaticamente vai desprender. Ah, desprendendo, não chega certo? Na casa do cliente. Não vai chegar nunca. Entendi. Certo? E quando você vê outro trabalho que leva tempo, é isso aqui. Essa daqui é a minha marca registrada. Eu não gosto, porque desde o processo do plantio, eu não gosto de ela ter... Ela tem que ter o mínimo de sofrimento possível. Uhum. Ó, então, ela vai ter que ir com a raiz. Mas ela vai ter que ir com a raiz igual da hidroponia. Uhum. Limpa. Limpinha. Porque essa raiz aqui mesmo, que eu não tiro dela, ela vai durar mais tempo se você não consumir. Se eu cortar igual eu... Ela já começa a apodrecer. Ela já, o processo já começa... Decompor, né? Que fala, né? Então o meu trabalho vai ser assim, ó. Ela vai vir. Você tava falando que você já ouviu o relato de alguns clientes que falou que durou mais de uma semana, né, alface? Eu vou te mostrar ali no zap, porque eu tive um... Não, mas eu não duvido não. O que eu acredito que tem que ser feito, é, além disso que você já fez aí, é guardar ela sequinha, né? É. Aí, ambientar ela ali na geladeira, o, né? O que acontece? Ele chegando fresquinho lá na sua casa, o que vai acontecer? Automaticamente, ó, aí eu vou enxaguar aqui. Aí aqui já é uma água sem nada. Ela vai ficar enxaguada com água pura e automaticamente daqui... E já que a gente já falou de água, aí ela seca, aí ela escorre. Já que a gente falou de água, a água sua aqui, ela é de poço? Poço. Poço artesiano. E nessa época da seca, mas não, eu não sofri porque não foi cisterna, né? Aí, porque o poço não faltou água. Não, graças a Deus. Mas teve gente que com poço artesiano faltou água. Só que aí, esse sistema de água, ele é complicado. Por quê? Eu tenho um tempo, então eu vejo, eu vou economizando o máximo possível. Isso que eu ia te perguntar, você tem uma ideia de quanto de água que você gasta? 5 minutos, 6 minutos, o certo seria aguar duas vezes ao dia, certo? Eu aguo só uma vez, você entendeu? De tarde, para mim, seria o mais indicado, você entendeu? Porque eu ia molhar de tarde, ela ia ficar a noite inteira com a umidade, você entendeu? E volto de manhã. Mas como de tarde é meio corrido para nós, aí eu chego cedinho, aqui já tá todo, já molhei todo. Então, isso que eu ia te perguntar, o tamanho aqui do terreno que você tem a sua horta aí, ele é de quantos metros? A chácara ao todo tem 5 mil metros, mas certo. Hoje ela vem aqui, ó. O meu projeto... Como se eu não... Igual, por exemplo, se a gente tivesse um patrocínio de um trator da Yamar, do Valmetim, um John Deere, aí ela tava totalmente... Montada. Montada, porque... Aqui também é horta. Aqui também. Aí ela vai até aqui. Uhum. Eu cheguei até aqui, ó. Até aqui ainda aqui tem umas verduras. Antigos, né? Tem uns canteiros ainda. Uhum. Aí, aquela parte seria um galinheiro, que eu peguei mais uma parte, e eu ia começar de lá. Eu cheguei já até a tobata, já passei ali, já estava até pronto. Só o que acontece? A chuvarada, ela é ingrata, porque como se chover uma semana, se você deixar de plantar uma semana, você já perdeu o giro. Uma semana você perde o giro. O mato vem com força, né? Vem. Aí, como eu faço o trabalho que é muito lento, você entendeu? Aquele, então ele toma muito seu tempo.
você entendeu? Uhum. E uma das maiores dificuldades para mim é implemento, porque se você tivesse uma tobatinha, um tratorzinho, que, é, um cinquentinho, alguma coisa que já tivesse a encanteiradeira ou mesmo a rotativa, uhum, eu não demoraria tanto tempo para estar levantando os canteiros. Uhum. Você entendeu? Porque na hora que eu passo a moto cultivadora, aí eu tenho que fazer outro trabalho, que é o sistema de irrigação. Você pode ver, ó, que os meus canteiros, eu não gosto de deixar nada no meio, ó. Uhum. Mesmo ele parado, então eu venho rapando, eu tenho que nivelar, porque o meu sistema é tripa, você entendeu? Eu não gosto de aspersor. O aspersor é aquele que é uma bailarina. É bailarina. Eu não gosto que às vezes molha mais de um lado e menos do outro. Mas uhum, é cada um, eu me adaptei mais com esse sistema. Chama tripa, né? É tripa. Aí, só que outra coisa também. As minhas tripas, o investimento é muito alto, porque cada corredor tem uma torneirinha. E o custo disso aqui é muito alto. Uhum. Entendeu? Ó, porque você consegue deixar desligado aqui, não tá usando. Tem vários registros também. Entendeu? Então, uhum, esse daqui é um quadro, ali é outro ali quadro, tem outro. Aqui tem outro quadro, outro registro, de lá tem outro. Então, o que que acontece? Se eu estiver trabalhando nessa área aqui, eu vou ficar só nela. Enquanto isso, vai voando nos outros lados lá. Você entendeu? Olha lá, eu tô vendo o canarinho lá. Ah, lá, dá um zoom nele lá. E aquela lá, ela já não vai me dar 100%. Que é aquele bicô. Que é aquele bicô, você entendeu? Uhum. Agora, tem nada que pode ser feito, Marcelo? Olha, tem as estufas, tem. Ah, tá. Tem estufa, tem a hidroponia, né, tem tal. A sombrite, você entendeu? Eu já cheguei a ter hidroponia, é uma coisa muito gostosa de se cumprir, assim, a produtividade numa área dessa, ela chega a ser. Nessa área aqui, ó, vamos falar assim. O que eu produzo hoje no chão, ela me dá até 10 vezes mais de produtividade. E... só que aí tem uma logística, tem tudo e a gente é sozinho. A hidroponia, para eu entender, ela é com químico que vai na... É, os químicos que vai na água. É, o adubo na água, né? Isso, justamente. Aí não é seria o adubo, aí seria o cálcio, ferro, magnésio, cada formulação... Tudo que a planta precisa está indo no pé dela ali. Justo. Cálcio, fósforo, manganês, não vai terra. Então você tem que dosar, ver cada composição, por exemplo. A formulação de alface é uma, a de outra cultura é outra. Então você tem que ter várias caixas de água e fazer a mistura para que ela... Porque eu já ouvi falar que tem uma dessa aí com peixe, né? Tem a aquaponia. Aquaponia também. Que aí você cria no tanque os peixes. Isso, aí ela vai, a planta vai pegar todos os alimentos dos peixes, vai todo o resíduo. Então amônia, né? Isso. Justamente. Amônia é um dos alimentos da planta. Essa eu não conheço, eu acho que ela fica muito mais caro, porque você teria que ter tanque, eu acho, espaço. A hidroponia seria top, mas futuramente ainda tinha vontade de cobrir a horta tudo. Porque ela é feita toda com cano de PVC, né? Não. Na verdade, é assim, ó. Você pode fazer até com telha. Ah, com telha? Com telha. Você pode fazer. Termite? Você põe as pedrinhas, você entendeu? Você pode pôr as pedrinhas, deixar a água correr ali, ela vai. Mas só que o que acontece? Uma área dessa, igual aqui na sombra, porque o sol está muito quente, o cano PVC ele esquenta. Ah, entendi. Então, você pode pegar, por exemplo, a Hidrogood, que é uma das pioneiras que fez os perfis. A Hidrogood é uma empresa. É uma empresa que ela faz os perfis com a circunferência certinha. Do pezinho da alface. E dentro dela existe uma manta térmica. Ah, olha. Então, sacada. Tem muitos segredinhos aí que as pessoas ainda assim, fica meio leigo, quer fazer assim de... Eu já tentei fazer de qualquer jeito, não deu certo. Então, o que que acontece? Porque a hidroponia, a aquaponia, tem aquele sistema aqui. Igual aqui na horta, por exemplo, passarinho bicano, eu não vou ter esse problema. É, se a terra estiver quente, eu não vou ter problema. Eu não vou trabalhar de joelho, eu não vou... A planta está o tempo inteiro sendo aguada. Tem vários fatores que tudo indica que a hidroponia seria um ótimo negócio, só que tem um fator.
Se uma muda vier estiolada, doente, ela contamina todos. Porque passa ali no sistema. Ela vai, se ela der uma... Isso que eu ia falar, uma vez um tio meu fez um negócio desse na casa dele. Justo. Com cano de PVC dá e certo. Tal. Certo. Só que aí ele pegou e falou, ó, isso aqui se der uma doencinha aqui, eu perco passa tudo. Passa para todas. Isso. E outra, o cano PVC, e o que, que ele vai acontecer? Ele esquenta. Uhum. Então a alta temperatura na raiz, ela não vai te dar uma produtividade de 1000%. Tem que ser a quantidade certa. É. Você paga um pouquinho mais caro, legal, mas você vai ter uma rentabilidade no final muito melhor. Às vezes vale a pena. Vale a pena, porque é igual a hidroponia. Como são perfis, os canteiros já estão prontos. Você vai trabalhar de pé, você entendeu? Entendi. Então é outro sistema. Só que aí, se você tem uma produção a larga escala, a hidroponia, a durabilidade da verdura, ela já cai bastante. Então no consumidor. No consumidor. Por quê? Como ela... Vamos falar assim, vamos comparar uma coisa legal. É um frango de granja e um frango caipira. Ah, entendi. Você entendeu? Uhum. Então, se nós pegarmos um frango daqueles do mercado de 40 dias e você expor ele no sol, o processo de decomposição dele vai ser muito mais rápido, vai dessorar muito mais. Enquanto... Não, até para cozinhar, né? Aí o que acontece? Cozinha rapidinho, se perde rapidinho, você entendeu? Agora, a verdura tradicional, ela vai, o consumidor, se ele não der conta de comer, vamos falar uma semana. Agora, a hidroponia ela é ótima, tem um sabor muito gostoso também, tem tudo, mas ela tem que ser consumida no dia. No outro dia ela já não é tão legal. Não vai te dar, porque na hora que você for lavar ela, as folhas vão... Tá acostumado a receber água, você tirou a água dela. Tirou a água dela, você entendeu, né? Mas isso daqui é igual eu falei, é amor puro, que eu penso que vai já sair daqui na casa do cliente. O meu melhor na condição que eu tenho, hoje minhas condições estão muito limitadas, mas eu acredito que à medida do possível as coisas vão melhorar. Vamos falar assim, Deus abençoa, o universo conspira, lógico, você entendeu? Lucros e perca, esquece os prejuízos, ninguém está preparado para perder, Lucas, ninguém está preparado para perder. Se você fala assim, um canteiro daquele ali, eu vou tirar R$1.000, ou eu vou tirar 500, ou... Não tem essa. Tá ali, vai tirar, porque não depende, hoje a horta não depende de nada, depende só, tem a natureza que é contra, tem os passarinhos que é contra, o sol, a chuva, pedra e tudo contra, você entendeu? E mesmo assim você ainda consegue tirar um sustento aqui. Justamente. E outra, depois disso tudo pronto, o processo da natureza, ainda tem um processo da venda. Porque eu não trabalho com verdura acima de 30 dias. Uhum. Eu começo a tirar as verduras com 25 dias, estourando 30 dias. Uhum. Não passa 30, porque, 40 porque dias. Porque tem gente que vende ela já tá amarga, né? Justamente, porque já passou de 40 dias para frente, certo? Uhum. E eu não gosto, eu gosto de trabalhar com ela mais nova. Porque ela... A rúcula ardida. É outra experiência, né? A rúcula ardida... Porque ela já está velha, a rúcula tem que ser suave. Uhum. Os grandes chefes estão agora jogando a mudinha. É, ela o brotinho. Não é o brotinho. Então você vai ter um alimento mais saudável, você vai comer bem. A origem, a procedência, não é que você é um vegano ou um vegetariano que você come muita folha, você está comendo coisa saudável. Uhum. Você entendeu? Cada um segue o estilo de vida que quiser. Uhum. Então o meu estilo de vida é esse daqui. Eu, as pessoas não precisam ver o que eu estou fazendo. Eu vendo o que eu estou fazendo, eu tenho que deitar no meu travesseiro e ficar ter uma cegando. Consciência tranquila que eu fiz todo dia, mesmo sem condição, o meu melhor. Você entendeu? Então, não tenho pressa aqui, você entendeu? Por quê? Eu não vou fazer de qualquer jeito, não vou agredir a muda. Eu acho que não só na minha área, como em todo aspecto geral, até inclusive o reflexo do Brasil, essa falta de amor, essa ganância, essa ambição, que onde você destrói a vida de muitos para seu benefício próprio, sabe? Para benefício de um só, né? Então, eu acho que
Tava tudo escrito, né, naquele livro sagrado, que a fé de muitos esfriariam, sabe? Uhum. Mas eu vejo, sabe, você fazer um trabalho desse. Eu não faço esse trabalho para aparecer. Uhum. Eu faço esse trabalho primeiro para ficar bem comigo mesmo. E depois é o reflexo do sucesso, ou se não tiver sucesso, não tem problema. Porque eu não corro atrás de fama, sucesso. Depois é consequência. A consequência, sabe? Aquilo de que tudo faz melhor. Não é porque eu tô plantando que eu vou vender tudo, eu não vou escoar. Teve semanas que eu não vendi nada. Mas só que de não vender nada, não muda a minha existência de continuar tentando fazer o meu melhor. Entendeu? Uhum. Então aí eu creio que aí já vem a... Eu creio muito nisso, que vem a providência divina. Uhum. Que é, chega naquela situação que você não tem como fazer nada, aí você começa a ver os pequenos milagres. Você entendeu? Uhum. Igual eu te falei por telefone. Às vezes eu venho aqui, eu não faço nem pro combustível. Uhum. Não tem problema. Só que aí chega uma oportunidade... cria-se uma situação, você vende ali duas verdurinhas, abastece o carro só para ir e voltar e deixa o universo, deixa Deus fazer a parte dele, você entendeu? Você não pode intrometer contra as forças naturais, mas eu acho que a maior praga é a inveja, a indiferença, sabe? A falta de amor pro próximo, você entendeu? Porque isso daqui, eu não tô fazendo nada, não tô fazendo nada a mais, você entendeu? Tá fazendo o que todo mundo devia fazer, na verdade. Justamente, né? É se doar, igual, por exemplo, desde o processo da muda aqui, você entendeu? Uhum. Eu poderia plantar nessa terra aqui, não tem problema, vai nascer do mesmo jeito. Mas eu não acho justo pra muda ela ficar condicionada, o ciclo da vida dela é tão curto, é só 30 dias, por que que ela não pode ficar num ambiente, pode ficar aí que eu vou pegar a banda. Porque num ambiente que vai ser agradável para ela, né? Mais agradável. Então, essas coisas que me motiva a viver de um jeito diferente. Lógico, apareceu muitas pessoas maravilhosas na minha vida. Hoje, tudo que eu sei, tudo que eu cultivei, foi o nosso finado amigo Chafique, Antônio Assis. Que esse cara foi um cara extraordinário. Porque eu trabalhava por dinheiro. Isso que eu ia te perguntar, seu pensamento foi sempre esse? Não. Eu sempre trabalhei para ser o melhor, para ser o primeiro. Eu era ganancioso, sabe? Uma ambição assim, que não tem nada a ver com aquilo que as coisas. Não tem nada a ver com a vida. Hoje eu lido com a vida, porque isso daqui, querendo ou não, é vida. Então eu não sabia o que era vida. Eu sabia só o que eu tinha que ser o melhor, eu tinha que ser o primeiro, eu tinha que ser aquilo que eu não era. Minha calopsita voou, agora mesmo dá uma volta. Aí, o que que acontece? Eu era uma pessoa que ia em busca de algo que não me edificava, sabe? Só dinheiro, tá no meio de gente que talvez poderia me fazer crescer e um outro universo, enfim. Aí, o que que aconteceu? Eu já trabalhei no Magazine Luiza, já trabalhei no Walmart. Já trabalhei no Frauzinho numa criança. Você trabalhava com vendas? Vendas. A priori, o meu primeiro emprego mesmo foi chamado Franterra, Comércios e Adubo para Defensivo de Café. Foi o meu primeiro emprego. Aí eu vi o sulfato de amônio, os 4-14-8, aquelas coisas de carreto, então eu comecei nessa área de adubo defensivo para café, só que eu trabalhava de escriturário na época. Escriturário? Escriturário, tinha essa função antigamente, que não existe mais. Então eu ficava no escritório, com Luiz Aleio, Norto, para você ver
O Milton Cerqueira Pussy, que é um cara extraordinário, Norton Dark de Barros. Uhum. E eles arrendavam fazenda de café. Então a gente, a Luísa Leia, que era a esposa do Milton, me convidou para trabalhar nessa área. E eu nunca imaginei que um dia eu ia para a área da agricultura. Nada, nada, nada. E se passaram, saí de lá, entrei no Magazine Luiza, saí do Magazine Luiza. Trabalhei em Samelo, trabalhei em fábrica de calçado Soberano. Uhum. Samelo. Aí depois eu fui para o Magazine Luiza, fui para o Walmart, fui para o Eufrauzino Materiais para Construção. E nada que isso me preenchesse. Certo, eu feito um gerente do Magazine, que eu não vou citar o nome. Ele virou para mim e falou assim: é, Maciel, se você continuar nessa vida que você tá, você vai parar na enxada. Porque você não, você é um tipo de pessoa que não atende os padrões da empresa. Eu falei assim: ó, rapaz, deixa eu te falar uma coisa, a empresa é ótima, só que eu tenho que tratar bem os meus clientes, porque a empresa existe, eu não estou prevaricando de fazer o que a empresa me pede. Uhum. Mas, porém, os clientes são meus, porque se der pepino alguma coisa, eles vão vir em cima de mim, eles não vão vir em cima da empresa em si. Uhum. Ah, mas você vai parar na enxada. Só que se eu soubesse que essa profecia tinha sido tudo muito bem, cara, eu já tinha adiado isso daqui, hoje eu já tava com a minha fazenda, com a minha... Sabe? Porque isso daqui me transformou como pessoa, sabe? Pra ele te falou como se fosse uma coisa ruim. Uma punição, sabe? Porque tem coisas que... Eu sempre fui uma pessoa que se eu puder ajudar, eu ajudo. Agora, se for pra atrapalhar, eu não me intrometo, não. Então, era muito... Aquele jeitinho brasileiro, não tem jeito de fazer isso pra mim e tal, a gente acabava fazendo isso aqui. Uhum. Pra resolver. Pra resolver, sabe? Então a gente... E aí o que aconteceu? Aconteceu que um dia... Ah, e também trabalhei uma parte da minha vida com monitoramento. Na Blackout Monitoramento, o Daniel, a Nilza que chegou a falecer. E... Gustavo, eu comecei, o alarme disparava, eu pegava a viatura, ia no local para ver se a casa tinha sido roubada, a loja, essas coisas. Também trabalhei com monitoramento. Só que nessa época, eu trabalhava 36 horas e descansava 12. Chegava num domingo, eu tava tão exausto. Mãe, não era o contrário, não? Não, eu trabalhava 36 horas, porque o que acontecia? Eu era uma pessoa que eu queria trabalhar, só pensava em trabalho. Aí o que acontecia? Não que a empresa me exigisse, meu plantão era 12 por 36. Uhum. Só que às vezes chegava os funcionários, sempre tem. Eu preciso fazer isso, eu preciso fazer aquilo outro, eu preciso levar minha mãe no médico. Eu pegava os plantão deles. Eu cobri os plantão dos outros. Tava naquela nóia, aquela doideira de querer trabalhar. Cara, não, doideira. Ah, trabalhei no Bitelo Lanches também, uma época que a minha filha nasceu, hoje ela tá com 19 anos. Fui trabalhar de garçom no Bitelo Lanches, começava a trabalhar 5 horas da tarde e até 2 horas da manhã, dia de semana. Mas isso eu não vejo isso, tipo, como uma... loucura demais, ou então alguém pode achar que é ganância, né? Que você quer muito dinheiro. É porque sobreviver, né? Porque o salário muitas vezes não cobra as despesas, né? Na verdade, eu sempre tive uma coisa comigo. Eu tenho 2 braços, 2 pernas, uhum. Sabe? E eu nunca, na minha vida, eu gostei de ser parasita na vida dos outros, aquelas pessoas que não se esforçam para nada e quer sugar na vida das outras pessoas. Uhum. Eu acredito muito no trabalho. Uhum. Se o trabalho ser honesto, o trabalho ser bem feito, mesmo que você não consiga o resultado esperado, mas pelo menos você está fazendo algo. É digno, Isso, agora eu chegar aqui, a chácara do meu pai, hoje eu não estou com uma condição assim muito favorável, mas se eu pudesse... ter os implementos certos, a logística certa, eu poderia estar ajudando meu pai para em alguma situação. Hoje uhum. Eu recebo mais ajuda do que ajuda. Uhum. Então, o que eu posso fazer? As verduras que
que sobra, eu jogo para as galinhas dele. Ajuda a alimentar elas. Alguma coisa. Você tem para oferecer. Tem que oferecer, sempre. A gente, eu não sou aquela pessoa que fico dependendo de favor. Eu gosto de merecer o favor merecido. E às vezes retribuir também, né? De alguma forma. Isso. Né? Aí voltando no Chafique Antônio Assis, essa vida louca que eu estava, eu tinha duas picapes, duas caminhonetinhas, e aí veio a crise. Aí veio uma crise, roubos e no varejãozinho que eu tinha, na horta. E aí deu busca e apreensão nas caminhonetes, perdi tudo. Aí eu comprei uma Caravan 83. Começou do zero de novo. Tô começando do zero até hoje, já faz 2 anos. Então, o que que acontece? Aí a minha Caravan, eu peguei uma Caravan 83, ruim até mandar parar, mas um carrão que eu tinha um sonho. Desde criança, assim, desde meus 18 anos eu queria ter uma Caravan. Eu tive que perder tudo. E como eu recuperei uma caminhonete e peguei um dinheiro emprestado para tirar a caminhonete da busca e apreensão, aí eu tirei ela e cheguei no estacionamento, dei ela para pegar o troco e vi uma Caravan para mim pagar a pessoa que eu tinha pegado dinheiro. E peguei essa Caravan 83. Rapaz, essa caminhonete tinha 2011, zero. E você cair pra uma Caravan 83, rapaz, essa foi a melhor coisa. Aí depois eu fui ver que não era ruim não. Por quê? Foi um sonho que eu tinha lá atrás de ter um carro. Você realizou. Eu realizei, teve um momento. Mas num momento da minha vida foi realizando. Então, o que que eu penso? Que ter umas coisas ruins, tem que se cumprir os seus sonhos. Você nunca deve desistir dos seus sonhos. Hoje, nós olha... Hoje eu não tenho nada, tem mato. Mas se você olhar pelo lado negativo da coisa, eu vou desistir. Você só vê o negativo, né? Não. Agora, eu tenho uma possibilidade. Ou eu olho aquilo ali que é difícil, é impossível, você entendeu? Ou impossível para mim, mas para Deus não tem nada impossível. Porque para Deus... E tem aquela história da formiguinha, né? Justamente. A formiguinha, ela consegue acabar com a árvore que é um milhão de vezes maior que ela, né? Só que ela vai de pouquinho em pouquinho, né? Como é que é a minha visão? Como é que eu falo, assim, que isso serve de testemunho para aquelas pessoas que acham dificuldade em tudo? Então eu vejo essa parte. É muito grande, tudo bem, não tem problema. Mas só o que me realiza? Eu não olho nunca para lá. Você sempre olha pra cá. Não, agora você olha pra cá. Eu olho aqui, nesse canteiro que eu acabei de fazer. O que você acabou de fazer aí, aqui, ó. Eu olho perfeição, isso. Né? Por quê? Esse daqui é o começo. Esse é o começo. É mais difícil. Você não, e aqui o engraçado é que dá pra ver direitinho, né? Tipo, o canteiro que tá mais atrasado. Isso. Depois aqui a gente já vê uma diferença. Isso. Esse outro já recebeu um pouquinho de água, ele já tá um pouco mais escuro. Uhum. E aqui já tá o estercado com a mudinha. Agora os de lá tá descansando, porque o que que acontece? Como eu não uso adubo, eu acredito muito no descanso do solo. Sim. Então esses ali eu já tinha capinado, tava na mesma altura daqueles ali, certo? Eu deixo descansando que no é os solo, lá de trás de lá, lá, né? É. Você entendeu? Aí eu deixo descansando, aí automaticamente vai se decompondo na terra, que ela estava caleira igual aquele lá, certo? Agora eu vou chegar, depois eu tiro esse excesso do verdinho aqui e vai ficar nesse padrão aqui. Nesse padrão eu já venho com a tobata, já bato já ele, já levanto, acerto, nivelo ele. Como é que você faz esse nivelamento aí? Porque, cara, ficou muito perfeito os seus canteiros. É na mão. Então vamos fazer agora pra você ver. Formiga. Não, isso daí eu não tem problema, não. Não. Eu não combato nada. Não combato nada. Mas elas não atacam a verdura, não, ataca? Ataca. Mas eu não dou bola pra elas. Eu não fico olhando. Eu não fico olhando o problema. Eu deixo elas. Eu deixo elas viver e viva a minha vida.
ali eu já tô ficando cansado com ela. Porque o serviço agora aumentou demais. Porque também a gente tem que ser previsão, né? Eu cheguei a trabalhar no cinquentinho da Massa e Ferguson. Você trabalha sentado, dá uma rezinha. Aí tinha a rotativa aí, rapaz. Se você já escolheu o bom uma vez, você nunca mais quer o ruim. Rapaz, mas é muito capricho, hein? A batida tem que ser perfeita. Então. A batida perfeita. É em busca da batida perfeita. É, ué. Nome de filme. É. E aí agora em cima ali você vai jogar um esterco. Não, agora vem a outra parte. Agora é na enxada. Agora é. Porque não adianta. Eu falei pra você. As minhas mudas. Tem muita defesa animal, tem que tratar bem dos bichinhos. Só que, cara, o alimento ele tem que ser. A gente vê. Tratado com respeito também. Ué, por que não? É ser vivente. É uma vida também, né? É, ué. Agora, aquilo que eu falo. E aqui ela tem que ser. Aqui eu não tenho muita pressa não, entendeu? Uhum. Eu só tô fazendo por cima. O sistema é bem mais lento. Eu fiz um pouquinho mais rápido, mas ele é bem mais lento. Quantas vezes você passa? Quantas vezes foi necessário? Eu vi que você vai fazendo um teste com a mão ali, né? Eu tenho que estar com a batida perfeita. Uhum. O hotel tem que estar sempre 5 estrelas. É quase um spa, né? É. Também. Então aqui ó, não importa se eu passo uma, duas, e esse daqui é meu diamante. Eu passo aqui ó, se tiver que passar 15, 20, 50, não interessa, eu não tenho, tem que sair perfeitinho para chegar nesse padrão aqui. Chegando nesse padrão, aí sim. Aí na hora que tiver perfeito, aqui ainda eu vou voltar, porque o fundo da terra já foi mexido. Não interessa quantas vezes você vai fazer, mas tem que, pra mim tem que ser perfeito. E a perfeição, Lucas, ela gera muitos problemas, porque eu particularmente, sou uma pessoa que cobra muito de mim. Não precisava ser tanto, entendeu? Sim. Mas eu não me sinto. Mas hoje você se sente mais completo trabalhando na roça? Muito mais.
Você já teve algum momento assim na sua vida? Olha, essa experiência que eu tô te falando hoje seria... Hoje eu tô vivendo assim o meu 100%. Porque de primeiro, Lucas, eu trabalhava muito, mas eu só via conta. Hoje eu trabalho muito, mas eu não tenho aquela contaiada que eu tinha. Uhum. Porque assim, hoje eu trabalho sozinho, então minha despesa, ela se torna assim irrelevante. Uhum. No fator de você colocar uma pessoa para te ajudar, automaticamente as dores de cabeça dela é suas dores de cabeça. É que você passa a ter um compromisso ali, né? Justamente. Você vender uma ideia, você vender uma ideologia, é... Não tem... Você passar uma imagem daquilo que você não vive. Você não acredita, né? Você não acredita. E eu fui na ilusão que as coisas estavam indo muito bem, mas ela estava de mal a pior. Uhum. Que eu não dormia. Então o que acontece? Eu cheguei a emagrecer. Eu cheguei a pesar 75 quilos. Aí. A saúde mental e a física estava comprometida. Tudo. Eu saí, eu viajava por semana. Por semana. 1.600 quilômetros. Eu cheguei a dormir na... Eu cheguei a dormir dirigindo com os olhos abertos. Ixi. Eu saí da minha casa 4:30 da manhã. Chegava em casa meia-noite todo dia. Buscar peixe, buscar galinha. Pra vender isso, no varejão. Isso no varejão. Então, aí por fim, não valeu a pena. Não, valeu a pena demais. De aprendizado. De aprendizado. Mas por que aconteceu tudo isso? O varejão a qual eu me referi, uhum, chamava varejão da horta. Uhum. Existia o varejão, existe até hoje. E ele tinha a horta, então ele chamava varejão da horta. Uhum. Eu arrendei. Aí eu arrendei. Foi dando as coisas muito certo e tal, papati papatá. Passado-se um ano, a pessoa que me arrendou o varejão, ele me ofereceu a venda dele. Do ponto. A venda do ponto. Aí seria o varejão. Aí eu comprei, com muito custo, pedi um dinheiro emprestado no irmão e tal. Uhum. Aí eu comprei. Passado-se mais um ano, ele chamava varejão da horta. Uhum. Porque tinha a horta e o varejão. Chamava varejão da horta. Hoje ele não existe mais, porque ele chama varejão Vera Cruz. Certo. Lá no Vera Cruz. Então, como ele chamava o varejão da horta, eu me senti na obrigação de tocar a horta. De fazer jus pelo nome. Varejão, uhum, da horta. Tudo bem. Aí foi indo, tudo bem, tava indo, as coisas estavam encaminhando. Só que tinha outra pessoa que ficava plantando, eu comprava as verduras, uhum, dela. Tava tudo indo muito bem, chegou num belo de um dia, a pessoa falou assim, ó, eu vou parar com a horta. Eu tô indo embora, agora você vai, além do varejão, você vai tocar tudo. A horta. Rapaz, eu não sabia nem o que era muda. Foi aí que eu... Aí foi onde que foi começando... Teve a necessidade de aprender. Aí foi onde que a mudança da minha vida, tudo, enquanto você tá no administrativo, nas compras, nas vendas, viagem, é uma situação. Uhum. Agora, na hora que você sai do administrativo e vai pra lida, aí é completamente diferente. Aí, uhum, eu falei assim, agora lascou, eu não sei quem planta, não conheço ninguém que planta, não conheço adubo, não conheço esterco, não conheço muda, onde que eu vou comprar as mudas. Comecei a fazer um trabalho de campo.
em umas hortas e tal, pra visitar e absorver o que que era bom. Conhecimento. É, o que que era bom e o que era ruim. Aí você pega, um dos fatores do tratamento da água ali, a qual eu te mostrei mais cedo. Uhum. O que que foi? A falta de higienização, a qual o povo lava verdura para mandar pro consumidor. Sim. Eu achei muito porco no, no português correto. Achei muito porco, porque se visse se tratar de um alimento, eu pensei que ele tinha que ser mas... melhor elaborado ali, você entendeu? Uhum. É muito nojento, galinha junto. A gente tocou nesse assunto aquela hora e eu não te perguntei. Ah. É, a proporção que você usa para quem quiser tá fazendo. Porque às vezes vai ter gente que tá assistindo isso aí lá do norte, do sul, de outras cidades, né? Comparado-se que a gente vê assim na televisão. É uma colher de água sanitária para uma bacinha d'água para esterilizar. Uhum. E você deixar ela 15 minutos de molho. Então na minha cabeça foi assim, ó. Se a bacia deve ter uns 20, 30 litros. É, aí eu pensei assim. Não, não dá isso tudo não. As bacias dá uns 3 litros. Ah, é menos, né? É bem menos. Aquela bacinha só que você vai consumir. Sei. Aí na minha cabeça assim, uma bacinha. Com 2 litros d'água. E uma colher de sopa. Aí eu falei assim, ah, mais ou menos uma caixa d'água. Uma caixa d'água. É, vai dar 2 litros. 2 litros. 500 litros, entendeu? É, porque você faz mais ou menos a conta, né? Quanto eu trabalhava com larga escala, com quantidade de verdura, lavava muita verdura. Uma caixa d'água daquela ali, eu já cheguei a adicionar 4 litros de água sanitária por dia. Uhum. 4 litros de água sanitária e 3 quilos de sal. Isso é coisa da minha cabeça, eu não estudei isso não. Mas o sal você pensa nas lesminhas? Nas lesmas. E a água sanitária, os bactérias, algum fungo, né? A pessoa comeu uma verdura pelo menos esterilizada, sabe? Mas eu fiz assim. Eu não tenho muito tempo pra ficar estudando assim a fundo e tal. Aqui. E tem resolvido, né? Porque os clientes têm. É, onde a aceitação é boa, né? Isso. E aquela coisa de cortar a raiz. Quanto você corta a raiz, fica mais difícil de você manusear ela. Aí você tem que pegar, eu comecei cortando a raiz também. Aí você tinha que pegar uma agulha, aquele fitilho, passar no pezinho dela. Uhum. E fica mais difícil para amarrar. Também. Ali, o que que acontece? Eu deixo a raiz bem lavadinha para parecer a hidroponia, né? Uhum. Que a raiz da hidroponia, ela é bem limpinha. Bem limpinha, bem grande. E aí eu deixei com a raiz para durar mais tempo e passa a gominha, né? E a raiz ela é que nem um cabelo, ela aceita a gominha de boa ali, né? É, e você segurando a gominha você não prejudica as folhas, você entendeu? E assim, foi aleatoriamente, assim, numa coisa da minha cabeça. Uhum. Aqui, ô Lucas, é tudo assim, ó, dá um clique, faz desse jeito, deu certo? Bem. Não deu certo? Tenta de novo, com outra forma. Você entendeu? Uhum. É igual aqui, ó. Tô passando nos corredores. Enquanto não ficar perfeito, a gente não para. Só que agora eu vou interromper aqui pra te mostrar o outro processo, que agora é mais rápido. Agora eu tenho que acertar. Eu poderia plantar desse o nível? Jeito. Poderia. É porque eu vi aqui que tem que ela é quase nivelada o negócio aqui, é, né? Só que... Quanto você tem a rotativa... temperadeira, esse serviço aqui praticamente dispensa. Já estaria pronto. Uhum. Porque aí aquela manta vem e já corrige em cima. Só que aí como eu não tenho aqui, eu não vou fazer o que eu faço todo dia. Uhum. Que às vezes eu chego a passar nesses corredores 8 vezes cada lado. A enxada até ela ficar daquele jeito ali. Jeitinho. Uhum. Bonitinho. Entendeu? Entendi. Aqui você só tá mostrando mais ou menos. Só para vocês terem uma ideia.
E aqui eu falo que é essa parte que na hora que as pessoas pegam e falam o valor da alface, nossa, mas é caro, ó. Aqui, ó. Seu suor tá ficando aí no chão, né? Isso daqui é adubo. Aí tem mais um segredinho. E essas jabuticabeiras, dá muito fruto? Olha, ela deu a carga do ano passado, foi melhor esse ano, não foi boa. Os abacates esse ano, ó, esse ano foi ruim pra tudo, Lucas. É, né? Foi ruim pra mandioca, não choveu o tanto que tinha que chover, você entendeu? As mandiocas, quanto você acha no mercado, não fica cozinhando. É, isso eu ouvi dizer também. Não deu abacate. Esses abacateiros, o ano retrasado, nossa, mas deu uma carga de abacate que caiu abacate no meio do canteiro ali, do vizinho ali. Uhum. Aquele dali deu bastante. Esse ano foi um ano muito complicado. Teve as geadas, né? Eu ia te perguntar isso. A geada afetou pra você aqui também? Geada aqui, graças a Deus, não pegou de cheio não. Mas ali na frente, num cafezal ali, deu uma lambidinha. Porque eu não falei também, a gente tá, nós estamos na região de Franca, né? É, a região de Franca. Aqui é Paiolzinho que chama, né? Na verdade, aqui é Parque dos Ipês. Paiolzinho é depois da descida ali. Ainda pra frente. Isso, aqui chama Parque dos Ipês. Ele é pouco conhecido, porque como tem a placa indicativa ali no trevinho Paiolzinho, uhum, a gente acaba falando Paiolzinho. Mas é na verdade mesmo, né? Uma coisa seria Parque 12 P's. Aqui, ó, eu tento nivelar o máximo que dá. Mas ó, eu tô ficando... E esse rastelo aqui, se tiver essas raízes... Ele puxa pra fora. Ele puxa pra fora e você, ó... Já descarta. Já descarta, porque esse daqui vai... Você vai falar assim, a frescura, é. Mas vai tornar uma mudinha depois. Isso, e ela me garante uma... É, me diminui na mão de obra lá na frente. Isso daqui é bem devagarzinho. Para você ter uma ideia, hoje, no meu dia normal, esse canteiro aqui, eu demoro 2 horas e meia para deixar ele no ponto de jogar esterco. Uhum. Então hoje eu fiz muito rápido ele. Só pra dar ilustrar no vídeo. Isso. Então isso daqui é amor, Lucas. Não, uhum, tem. Não, eu não acho. Não existe outro nome pra explicar, cê, né? Você pegar, fazer esse trabalho aqui, aí depois você pega uns atravessadores aí. Que isso não... que eu ia te perguntar também, você tem alguma pessoa que vende além não, de vocês? Só eu e minha esposa. Porque como a minha esposa trabalha na padaria do mercadinho, a gente basicamente fornece só o bairro ali onde eu moro, você entendeu? Que é ali no bairro Santa Mônica ali. Por quê? Como eu venho pra cá todos os dias, aí tem o telefone, que as pessoas me ligam no celular da minha esposa, que eu não atendo telefone, que os bancos me ligam todo dia pra mim. Oferecer propósito. Residual. Ah, residual. É uns residual da quebradeira, né? Uhum. Então os bancos estão... Isso quer negociar. É, a gente vai negociar o dia que eu tiver condição, eu não estou prevaricando de pagar, mas a realidade qual eu me encontro... E outra, se você for ficar parando para atender todo quanto é ligação, justamente, cliente... Tanto é que os telefones ficam lá em cima, aí nós começamos a atender a partir da 1h30, fecha os pedidos por telefone, aí 1h30, aí 5 horas eu e minha esposa desce pra cá de novo. Uhum. Aí nós fechamos os pedidos, já pega as verduras, já vai levar pra casa do cliente. Às vezes dá até 8h30 da noite. Você ainda tá no batidão. A gente tá nas entregas, aí chega em casa, aí ela vai fazer a janta primeiro. Aí tipo, nós dorme ali, deita ali pelas 10 horas de novo. E 4 horas da manhã já tá de pé de novo, porque ela começa ali no mercadinho. Bem cedinho. 5h30 da manhã, porque ela tem que assar os pães também. Entendi. Graças a Deus. Então, foi uma ajuda muito boa. Então, eu não sei se você quer falar disso no vídeo, mas não lembro se a gente gravou falando disso.
Do quê? A renda da sua família, de onde que você tira, como é que funciona? Não, hoje, basicamente, a renda da minha família está no trabalho da minha esposa, que é um fixo, né? Aham. Porque... Ele que garante o fixo. Ô, Lucas, eu sou um tipo de pessoa muito esquisita. Uhum. Porque, assim, eu já trabalhei com números. O números exato, por exemplo, se você tem um empreendimento, tem alguma coisa, você tem uma expectativa. Aqui uhum. você não tem números, você uhum. tem uma expectativa. Uhum. Então, só que dessa expectativa... Existem as variáveis. Existem as variáveis. Igual eu tinha te falado que eu conheci uma pessoa que falou assim, ó, lucros e percas, esquece os prejuízos uhum. e ninguém está preparado para perder. Uhum. Então, se você despotencializar, se você tira a potência do seu faturamento, você entendeu? Uhum. Você vive um dia, um dia de cada vez, você entendeu? Uhum. Você vai viver um dia de cada vez aqui. Hoje, qual que é a minha situação? Hoje eu tinha uma bandejinha para plantar. Uhum. Ela já estava comprada e graças a Deus estava paga. Uhum. Que foi um custo. comprava fiado e... sabe? Uhum. E às vezes você pagava e às vezes dava enrolado. Então, aí o que que acontece? Hoje, basicamente, a renda seria a renda da minha esposa, que ela recebe um salário, né, do comércio por mês. Esse seria o nosso faturamento que garante a prestação da casa. Uhum. Deixar as contas em dia. Deixar o básico. Básico em dia. Isso. Aí, depois, como é que você vai falar, por exemplo, se eu não... Só de combustível. Se eu não fazer nada, só vir aqui e voltar... Pra vir até aqui eu gasto R$25 por dia só de combustível. Então por aí você tira uma base de... aí você já cai naquela situação ali. É impossível. Uhum. Você entendeu? Porque se você pegar R$25 por dia, você já tem aí 1.000 contos de despesa tranquilo. Por mês. Fora pneu. Só pra ir trabalhar. Só pra vir e voltar. Uhum. Porque como eu te falei, eu poderia ficar aqui o dia todo... Poderia, mas só que eu já fiz isso. Só que não adiantou muito. Por quê? Eu me desgastava. O trabalho cansado, ele gera estresse. E outra, se uma coisa também que... Um dos meus segredos maiores daqui da horta. Se eu tiver nervoso, ansioso, com qualquer coisa, com... alguns pensamentos adversos que vem na nossa cabeça, assim, um cansaço normal, o que eu faço? Eu não trabalho. Eu não vou plantar, eu não vou jogar minha energia ruim, sabe? Eu não uhum. vou jogar energia ruim nos alimentos, nunca. Então, o dia que eu tô bem, hoje, graças a Deus eu tô bem, com a sua visita, eu tava uhum. muito ansioso para esse feedback nosso aí. Uhum. Então, eu estava ansioso. Então, a ansiedade, ela não me traz benefício nenhum. A preocupação, ela não me traz benefício nenhum. Uhum. Então, o dia que eu tô bem, vai ser 100% bem. Uhum. Não tem essa. Então, aqui, ó, basicamente, eu ia passar umas 15, 20 vezes pra lá e pra cá. Uhum. Esse daqui é o trabalho pra chegar nessa uniformidade aqui. Uhum. Ele, o canteiro inteiro, tanto que até lá no final... Na minha cabeça, tá? Uhum. Na minha cabeça, ele tem que estar nesse padrão aqui, ó. Mais uniforme possível. Isso. Ó, retinho. Certo? Depois eu dou acabamento nos corredores. E mais uma vez. Faz o teste. Certo? Deu certo. Aí vem a parte mais difícil. Porque como eu tô sem renda, meu esterco tá acabando. Uhum. E eu sempre peneirei. Só que, como essa época, novembro, dezembro e janeiro, o esterco fica molhado, não é bom jogar esterco molhado em verdura. Porque você vai trazer muitos malefícios. Você sabia disso? Não. Ele tá seco.
contamina a verdura? Tem bactérias, tem fungos. Então o esterco ele tem que estar seco. Então o ideal às vezes era cobrir ele, Maciel. Não, porque ele vai segurar a umidade, vai curtir, eu deixo ele no ar livre, você entendeu? E retiro de cima, no caso. Não, eu não. Não? Eu sou totalmente contra total. Eu tô tentando adivinhar. É, vou te mostrar. Então o meu trabalho que é basicamente isso daqui, ó. Sai pra cá. Isso daqui eu tô revirando ele faz uma semana inteira, ó. Aham. Uhum. Certo? Essa parte mais úmida ela sai fora. Eu gosto de trabalhar com a parte seca. Por que a parte seca? Porque ele tem que estar curtido. Porque se eu jogar ele úmido, coisa, eu vou trazer bactéria para as pessoas. Isso não... não é legal, né? Não. Um pouquinho das coisas que eu sei que eu aprendi, sempre... Isso que é o tal do esterco curtido, então, Marcelo. Quando ele tá na sequinho. Na verdade, o curtido, ele tem que estar nessa situação aqui, ó. Aqui, ó. Ó, sequinho, ó. Uhum. Esse aqui é o curtido, ó. Só que como choveu, certo? Uhum. Esse tá curtido. E seco. Ele não pode estar quente. Aqui eu tive uma infelicidade, porque eu teve uma outra carga que eu pego. Eu peguei um... Como estava demorando demais para chegar o meu, aí vem misturado com cama de frango, vem misturado com outras coisas que é fora do meu padrão. Uhum. Mas eu precisava plantar. Aí eu aceitei. Mas eu arrependi. Então, hoje eu já não estou plantando mais, porque eu preciso levantar milão para pagar o esterco. E esse é o que me prejudica mais hoje. Então, ele tem que estar assim, ó. Porta boa é esse daqui, ó. Aí sequinho. E tem uma quantidade também, né, Marcelo? Tem uma quantidade também, né? Porque... Não adianta a pessoa jogar... Não, eu jogo com força. Bastante. Aqui, ó. Com gosto de veneno mesmo. Eu jogo muito. Ó. Uma camada de meio centímetro, mais ou menos. Eu encho a mão. Porque eu aprendi... Aprendi com o Azarias Moreira Júnior, que era o dono do ponto que eu pagava aluguel, que inclusive... Graças a ele eu aprendi muita coisa, ele, como eu quebrei, tinha muito aluguel atrasado. Graças a ele, ele me ensinou muita coisa. Ele falou assim, que a cultura japonesa, os caras não tem miséria com o esterco. Uhum. Você entendeu? Aqui eu vou só dar uma mostrinha, só pra fazer naquela parte que eu... É, não precisa fazer nele todo não, pode fazer só uma pontinha. Não, mas eu não tô com pressa não. Não, mas assim... Essas coisas é legal pôr no vídeo que o pessoal aprende. É. Bom, isso... Eu falei que é via de regra, é coisas mínimas. Aham. Uhum. Embrapa, algumas outras... que estudaram mais, certo? Faz diferente. É diferente. Com você e funciona assim? Pra mim funciona desse jeito. Porque eu te falei que a minha base aqui... É dedicação total naquilo que eu acredito. Uhum. Você entendeu? E uma das formas que eu acredito é o resultado. Mas só que, independente que eu fizer ou não fizer, o resultado é Deus que dá. Porque como é que eu vou lidar com essa toda a situação? Uhum. Aí, ó. Aqui eu já tô no final, porque quando o esterco é de gado confinado, ele não vem essas pedrinhas. Uhum. Porque como eu peguei uma outra carga, aí vem misturado. E outra, esse daqui, eu tenho uns 6 lotes de esterco aqui, que eu sempre peneirei, e essas pedras que eu tiro do canteiro, jamais eu vou voltar pro canteiro. Então eu tô já peneirando pedra por falta de recurso financeiro. Uhum. Então pedra sobre pedra, umas pedrinhas de esterco e vai. Eu vou curtir ele aqui e peneirar ele 50 vezes.
Eu ia achar um diamante aqui. É, porque na hora que cai uma chuvinha aí, ela derrete um pouco. Isso. Também, né? Então, e como ainda tem matéria, ainda tem esterco, né? Isso. Esse daqui é todo dia, ó. Uhum. Eu só vou fazer essa amostragem, porque eu jogo pra cá, depois eu passo a tobata, dá um revirado, tirar todo o caldo. Ó, esterco pra mim tem que ser assim. Pra mim, tá? É uma particularidade, um diferencial que eu aplico. Ninguém vai querer fazer isso daqui. Você, em algum momento, você precisou fazer alguma correção de solo, chamar alguém para dar uma olhada? Não, eu vou na observação. Intuição sua. É assim, ó. Se a vida financeira vai bem, nesse estágio que tá aqui, o que eu ia fazer? Eu ia pegar um calcário agrícola. Uhum. Aquele branquinho da Itaú. Sim. Aí eu ia calcarear ele. Jogar o calcário branquinho aqui. Uhum. Aí eu interrompia. Esperava um prazo. Esperava. Já fazia outro canteiro, jogava o calcário. Já fazia outro canteiro, jogava o calcário. Depois que eu joguei o calcário, que tava tudo pronto, demorava aí um, dois dias. Aí, imaginando que ele tava com calcário, aí no outro dia, aí eu já venho com esterco. Uma generosidade. Aí é o alimento delas, né? Esse daqui, que vai alimentar as minhocas. Ó. Ah, mas é caro esterco. É tudo caro, não tem nada barato. Entendeu? Ó. Até ele ficar um tapete. E você sabe qual que é a razão desse esterco ficar na superfície ou não, Maciel? Ó. Eu não estudei, eu não tem nada cientificamente aquilo que eu estou te falando, é só na, só na observação, na intuição, certo? É uma intuição que eu tenho. Primeiro, o esterco, ele ajuda, o fator principal para mim, o esterco ser vital na minha horta, primeiro é essa camada protetora que ela faz na terra, primeiro, por quê? Se eu plantar as mudinhas do jeito que tá ali, como o sol tá muito quente, ele vai me cozinhar a raiz. Então ele faz essa manta protetora aqui, ó. E ele ajuda na conservação da raiz. Certo? Primeiramente, a temperatura do solo. Ele vai corrigir a temperatura do solo. E outros micros e macros nutrientes que existem no esterco que vai ajudar na alimentação da planta. Basicamente, isso é uma teoria que assim, minha, certo? Agora, lógico, se a gente for pesquisar na internet, ou fazer alguma coisa, vai dar outra, vai ter as pessoas que estudaram, porque eu nunca gostei de escola. Eu sempre gostei de escola, a minha escola foi da vida, não foi em livros. Então a gente vai fazendo um dia de cada vez, vai observando. Quando você fala que a sua escola foi a vida, você teve estudo. Sim, eu formei em técnico em processamento de dados, no objetivo. Segundo grau, técnico em processamento de dados. Tecnoprocessamento de dados. Isso, olha onde que o cara tava. Clipper, Cobol, Copper Point, mas antes disso tinha o DBase 1, 2, 3, tinha o Cobol, as programação, linguagem da tecnologia. Eu não faço nem ideia. Isso daí, filho. É tanto cálculo matemático, eu sou ruim de matemática, é tanto cálculo de matemática que se o cara formar em ciências da computação, ele pode dar aula de matemática. De tanto que ele... De que tanta ele matemática que existe na programação, certo? E segundo, quando eu fui formar em 97, que eu entreguei o meu TCC de um trabalho ali para fazer aquelas planilhas, a Microsoft lançou o Excel. Aí eu fui entregar o trabalho pro professor e falou assim, Maciel, vem cá. Olha o que a Microsoft fez com aquelas as telas do computador coloridas e tal. Eu falei, putz, eu fiquei 8 meses para fazer esse programinha Michuruca aqui. Os caras já fez com soma. Fih, eu joguei meu diploma no lixo. Nunca mais eu quis saber de dessas. A velocidade da.
Não, tecnologia. Em um dia você estava estudando, no outro que você estudou... Você não, já é obsoleto, você não precisava daquilo. Não é que você não precisava. Não, as pessoas não precisavam mais daquilo, né? Se essa tecnologia desenfreada que o homem sempre cria, recria e vive em cima disso, eu acredito que na consciência humana, se o homem soubesse identificar a natureza como um todo, ter uma comunhão com a natureza, a evolução do ser humano seria muito mais avançada. Você já pensou você ter um contato direto com a natureza, você olhar para a Terra assim, ela já te falar te e responder, tal, né? Já te responder. Esse trabalho de acomodação, agora, eu chegar numa empresa da China, aquelas que a gente vê aqueles tratores fazendo aquela imensidão de canteiro que perde vista, vem aquele caminhão e vem já colhendo, aquele tanto de gente já embalando nas caixas, o pallet já desce. Cara, isso daqui é tudo artesanal, é tudo na mão. Então eu acredito que eu tô vivendo bem hoje, você entendeu? Assim, dentro dos meus limites. A gente não precisa muito para ser feliz. Tá cercado de bons amigos, você entendeu? E pessoas que te levantam, que acreditam, você entendeu? No trabalho. E eu acho que a vida é mais isso, sabe? Enquanto tiver uma pessoa que acredita que o meu trabalho é bom e tenha garantia de comprar da gente, vale a pena plantar para essa pessoa.